John é um prisioneiro dos Patas Negras. Tome cuidado e traga o nosso piloto de volta.
Pedindo apoio.
no seu... Opere os ângulos todos! Calma ali! Perdemos o ouvido! Perdi. Thank you.
Agente traidor detectado. Necessária assistência médica imediata. Vespeiro de traidor detectado. Vespeiro inimigo detectado. Tentando dar a volta.
Sinal inimigo interceptado. A gente cuide do inimigo. Hoje é uma equipe para resgatar o John. Será uma grave detectada. Inimigo no flanco, vaza! Agente, pegamos o John. Valeu, Wally. Agente, nos encontre no castelo. Você não está mais em um grupo. Civis em risco.
valeu pelo resgate, agente. Ainda não tô pronto pra voar, mas... se precisar de uma carona, posso pedir pro Bell e pra Torres te levarem pra onde precisar. Vai ser bom trabalhar com você, agente. Pra baixo.